Não, se eu estou fazendo já vai me pagar? Não está no celular de graça, não. Tem promessa que vai me dar um dinheiro aí, vai me dar, e eu quero hoje. Pode até te dar hoje que eu quero. Meu dinheiro, eu já estou devendo tudo lá. O negócio que eu fiz hoje na loja das mulheres hoje. Ei, porrazinha. Vamos bater força, vai doer minha cabeça. Aí, rabo de jeito, porra. Ficou curta. Ai, ai. Lembre. Eu ainda que tirei ontem. Pai, pai. Tu vai botar Mauei, Josa Armani e vai pra rua. Quê? Gente, é o perfume que ela bota pra ir pra feira, pra ir pra rua. Ai, eu vou andar fedendo, né? Minha filha, mas não aconteceu isso, é um perfume mais simples. Pra ir pra rua, quer pra ir pra rua no dia a dia. Vou andar fedendo. Amor, ela quer botar Josa Armani. O quê? Vai na rua. Barba de perfume a gente usa pra ir pra uma festa, numa coisa assim. Bom dia, gente. Bom dia. E aí? Segundo, hoje tem jogo do Brasil. Já produzi umas coisas. Olha, eu fiz um look com Rafa. Choque, viu? Agora, um look babadeiro. Vou soltar daí na hora do jogo, uma hora. Baba de mulher. Oi? Bora? Acabou. Tô tomando a chave. Nem tu viu a chave? Não. Lá da frente. Tá. Bora, mulher. Bora. Que tanto periquitação. Eita, o look tá lindo. Botou um marrom hoje, não foi? Gente, então, Babs, fala um pouco da... Falar um pouco da proposta do look de babo hoje, minha gente. Ela botou um marrom, ó. Marrom não ganha, é amarelo ouro. Amarelo ouro, Deus, aqui é um marrom, meu amor. Um marrom, meu, um marrom marfim. Tons de marrom em cima, tons de marrom embaixo. Um tamanco preto aqui embaixo pra sobressair nos pés, né? Aí ela jogou esse colar aqui, que eu não, tá ornando demais. Que eu não sei, que é uma cor rosé e tal, com muito, muito coisa dourado, um relógio dourado também. Aí pra dar uma quebrada, ela jogou aqui, ó, essa bolsa rosinha, que é um rosé também, claro, dá pra tijolir. Aí jogou um cabelo de trança, né, ó, maravilhosa, vira aqui de costa, Bárbara, deixa eu mostrar a trança do cabelo, ó. Uma trançona, ó, que linda, levanta o queixo pra sobressair a trança. Fala um pouco da sua ida na rua, Bárbara, o que você vai fazer na rua hoje? Fazer meus compromissos. E o que é seus compromissos que você tava a semana todinha? Fazer o que hoje na rua? Quero saber. Ai, não tô nada dizendo. Me conta, vai fazer o que na rua hoje? Meus compromissos tem que fazer. Esse compromisso, eu quero saber, me conta. Bora. Senão eu não vou ligar o carro. Vai fazer o que na rua hoje, Babes? Meus compromissos que eu tenho que fazer, vai. Ah, compromisso com quem? Eu não sei quem não, compromisso com quem, babu? Um macho, meus pais. É o quê? Machinho hoje. Vou pagar a cara, menina. O cara nem se toca, garota. Caraca. Compromisso com quem na rua hoje, hein? Hein, eu quero saber que compromisso é esse. Um carinha lá. Oh! Oh! O que, menina? Carinha lá. É o quê? Compromisso com quem, menina? Ih, meu percurso tá coçando. Um carinha, que puta. Ah! Ah! Quem é o carinha? Me conta! Um carinha lá que eu tô pegando.